Não vou pegar leve com você. Eu não vou pegar leve com você. Aqui vou eu. Pode vestir uma vez. Chuto o primeiro, quatro pilares. Vestiu madeira. Vestiu madeira. Eu não vou pegar leve com você. Eu não vou pegar leve com você. Feito. Aqui vou eu. Feito. Vestiu madeira. Vestiu madeira. São quatro pilares. Vestiu madeira. Vestiu quatro pilares. Eu não vou pegar leve com você. Vestiu madeira. Chuto o primeiro, quatro pilares. Vestiu madeira. Chuto o primeiro, quatro pilares. Vestiu madeira. Chuto o primeiro, quatro pilares. Eu não vou pegar leve com você. É meu. Eu carrego o estilo madeira e a vontade do fogo dentro de mim. O vitorioso foi decidido. Eu acabei usando bastante chakra.